bem, queridas e queridos autoverkers? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do Autoverk. Não conhece ainda o canal? Se inscreve, dá curtida, pode entrar até, pode virar um membro do canal. Quero primeiramente agradecer o meu amigo Walter. Cadê o Valtão? Ele que cedeu o espaço aqui pra gente gravar essa pauta espetacular. Recebendo um convidado ilustre, nosso amigo Bruno. Opa. Diretamente de onde? Catar. Eu nem sei como chega nesse lugar. É de avião. Tem muita Land Rover lá. É. Aliás, podia abrir uma trofe no Catar que ia ganhar dinheiro lá, viu? Bastante. Ia ganhar dinheiro. Eu não sei não, eu conversei um pouquinho com o Bruno, ele falou que o negócio lá é muito barato. Sei lá, se tiver dinheiro, eu ia gastar tudo. Então fica por aqui mesmo. Então assim, ó, falou em Land Rover, é com esse cara aqui, viu? Fala com ele, enche o saco dele, fala que viu no programa. Mas tem que falar, viu? Porque eu pergunto pra ele se vem gente no programa, ele fala, vem um, dois, aí quando vem aqui tá cheio de gente no programa. Viu? Ele tá cheio de gente no programa. Valeu, Valtão. Falou, gente. Obrigado. Falou, Bruno. Bruno, quero agradecer você. Você veio diretamente do Catar, você morou 3 anos no Catar. Morei. Bom, primeiramente, olá, amigos do Autoverk. Obrigado, Cadu, pelo espaço. Obrigado. Você é um Autoverk. Obrigado ao Walter por ceder o espaço dele. E tive um Jaguar no tempo que eu morou lá no Catar. 3 anos, né? Morei 3 anos. Estou de volta no Brasil, mas vim aqui para compartilhar minha experiência com vocês. E haja coração. Bom, antes de você comprar o Jaguar, você na mesma loja que você comprou, você viu um Bentley. É isso. Dizem que carro usado você não escolhe a cor. E algumas vezes você nem escolhe o carro também. Se o carro te chamar, tá ali com preço bom, você vai, né? Bom, e tinha um Bentley, 2004, com acho que dia com uns 40 mil quilômetros. Zero, né? E eu falei assim, se eu for comprar um negócio desse, a bomba não vai estourar só comigo. E lá no Catar eu dividia apartamento com um amigo meu de faculdade. E eu falei assim pra ele, ó, Caio, vamos aí? Aí a gente pegou e falou assim, né? Vamos, já que é pra meter o pé na lama, mete meio pé você e meio pé eu. Ou um pé cada um e pronto. Porque fica mais barato. Fica mais barato a conta. É. Mas você sabe que eu acho que em termos de manutenção, o W12, por mais que assuste, ele não é um carro que tem vamos dizer, um histórico... assim, tipo, assustador de... Lógico, são 12 bicos, 12 velas, né? Tipo, é tudo... Vezes 12. Né? Mas assim, não é um negócio... As pessoas acham que, nossa, é impossível, não sei o quê. Mas é um W12 Volkswagen, é um motor que é muito bem concebido, muito bem construído. Motor consagrado. O que só impediu essa, talvez um pesadelo, né? Vai saber. Foi que quando a gente viu o carro, a gente, ok, olhou, a gente foi pra casa, né? Falei assim, não vamos tomar essa decisão no impulso, vamos raciocinar um pouquinho. Foi aí que eu digitei no Google, né? Bentley 2004 W12. Problemas, eu botei assim, né? Problems. E apareceu, o primeiro tópico que apareceu foi um fórum, né, de Bentley ou de carros, não lembro foi exatamente, mas apareceu, o tópico, a pergunta foi o seguinte, Bentley 2004 vai destruir a minha vida? Aí... Depende, gente... de quando você vê um negócio desse, assusta, mas você também precisa ver como que o cara também comprou o carro, né? Se o cara comprou contando moeda, aí é lógico também, né, meu? Tipo, mesmo uma continha de óleo lá fora sai até mais caro. Bom, e aí você preferiu, obviamente, ir pro lado do Jaguar. Eles estavam pedindo, ele fez uma planilha com todos os gastos, custos, a sua planilha tá até mais bem feita do que a minha lá da 540, só que também tá com menos coisa. Foi menos tempo também, né? Menos tempo. Mas assim, você comprou o carro por 44.500, porque entrou na negociação do carro uma série de coisas para fazer. Isso. O carro originalmente era 49 mil. Tinha dois lá, um branco e um cinza. Acabei optando pelo branco.
Eu já acompanhava as mídias do Cadu antes, né, de querer entrar no restinho de rico. Uhum. E eu falei assim, bom, vamos dar uma canelada no cara, né? Aí eu falei assim, bom, falei pro cara, eu quero fazer um test drive, fiz o test drive no carro. Falei assim, agora beleza, eu quero fazer uma inspeção no carro. E tinha uma oficina especializada em inspeções veiculares por lá. Lá não tem esse problema de leilão, sinistro, essas coisas, porque não tem. Então é uma população muito menor, então é muito mais fácil também de você comprar, tem menos burocracia, tudo. Claro. Aí você colocou na negociação velas, o óleo do motor, borrachas, suspensão, braço de suspensão, né? Mangueira do coolant, que era, acho que é de uma coisa... Sensor. De um sensor de refrigeração. E a carga do ar-condicionado. Pra que? Nem precisa lá de ar-condicionado. É, lá é só 50 graus só e um pouco úmido, né? Então, 50 graus. É. Lá no Qatar é assim, ou é inferno ou antessala do inferno. Não existe, tipo, o inverno deles é 30 graus. É, basicamente. Eu peguei 53 lá em Israel e juro por Deus que eu nunca mais quero pegar uma temperatura dessa na vida. É ruim. Não, é impossível você ficar ali, mas... Por isso que também nem tem tanto carro escuro lá, né? Não, é 80% é carro branco, basicamente. Branco, prata e cores mais claras, né? Aí entrou tudo isso na negociação e você acabou comprando o carro por R$44.500. É, lembrando que a conversão na época, que foi 2 anos atrás, ano e meio atrás, foi 1 para 1. Então, 1 para 1. Um Qatari Real era um dinheiro do Brasil, né? Que é o real. Aí você fez uma inspeção, como é que é lá? Você tem como fazer uma pré-compra? Existe... como que é? Não tem essa inspeção tão delicada, tão completa como vocês têm aqui no Brasil, mas fez uma inspeção geral mecânica e tinha a partir de 400, 500 ou 700. Assim, se é pra fazer direito, né? Vamos fazer com a consciência limpa. Exatamente. Você chegou na supervisão lá do Qatar, falou, vamos fazer um laudo completo do carro. Basicamente. E nessa inspeção, o cara que me atendeu falou assim, ó, tem esses problemas que o Cadu acabou de falar, e é isso. Eu, beleza. Voltei e falei com o vendedor e falei assim, o seguinte, você está cobrando 49, mas eu tenho uma lista aqui dos problemas que o carro tem. Pago 40. Eita! Canelada, cara é bom, né? O cara é bom de negociação. Aí ele falou assim, não sei o que lá. Ele falou assim, ó, tá bom, eu faço 41,5, mas você assume a bucha, né? Todos esses problemas que o Cadu acabou de citar. Ou você paga 44,5 e eu tenho um Walter do Qatar lá que arruma pra você. Tem. Aí foi o que eu optei. Liga pro Walter. O Mohamed, o nome dele era Ahmed, na verdade. Ahmed. Ahmed do Qatar. E o Ahmed deu um jeito no carro, trocou as velas, deu a recarga no ar-condicionado, deu as buchas da suspensão, eu até peço desculpas pelos termos técnicos que eu não vou poder falar, mas fez todo o que estava na inspeção. Aí você negociou, comprou o carro. É difícil a burocracia assim, de comprar o carro lá? Documentação, como é que é? Tipo, você compra em 1 hora, o cara transfere para você, pagou, transferiu no aplicativo do celular, você transfere para a pessoa. Aqui é igualzinho, a mesma coisa. A única coisa que você tem que fazer lá, que é obrigatório, é o seguro para terceiros. Por quê? Lá tem tanto Bentley, Ferrari na rua, porque se você bater no carro desses, pelo menos o carro que você bater tá pago, tá consertado, agora o seu é com você. O Franqueira tinha que abrir uma filial lá no Qatar, hein? Porque aí todo mundo é obrigado a fazer. Ele ia vender seguro, acho que mais que aqui. Então. Mas é barato. Aqui ele vende bastante lá. Aqui. Bom, aí você sentiu que precisava trocar os pneus. É, foi logo em seguida que eu saí da loja, todo felizão. Jaguar XJL. Patrão, né? Opa. Diretor. É, pra você ter uma ideia, é o carro que o primeiro-ministro da Inglaterra usa, hein? Primeiro-ministro e a chefe do James Bond, a M, lá pro MI6. MI6. Ela usa um XJ também. Opa. Longo. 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 O seu era longo. Longo. É. Como se deve comprar um Jaguar XJ. É, lógico. Bom,
Aí você trocou dois pneus, aro 19, você foi na Dunlop lá. Isso. E gastou... R$500 cada. Eu vou repetir este dado que eu acho que até o Walter não entendeu. São dois pneus, aro 19, Dunlop por... R$500 cada. R$1.000 os dois pneus. Usado. Novo? Zero. Zero bala. É, zero e aí, bala. Walter? Deu vontade, né? Aí você fez o alinhamento e balanceamento por mais 120. Você gastou 1.120. Isso, logo que troquei os pneus, já fiz o alinhamento, custou R$120. Beleza. Agora eu posso desfrutar do meu Jaguar, né? Beleza. Nunca é assim. Sempre tem um porém. Vamos aguarde, lá. Aguarde. O carro... logo que trocou os pneus, tinha um problema, né? Não é um problema... Infelizmente acontece, um carro com 9 anos de idade, o couro e a temperatura não combinam, né? Que cor que era o couro interno? Era meio caramelo, diga. Puta, bonito, hein? Chique, hein? Chique. É, mas tinha um cheirinho que incomodava. Eu falei assim, bom, quero dar uma higienizada, né? Procurei um lugar legal, só tinha Land Rover, Ferrari, essas coisas assim. Vou levar lá. Vai dar um serviço de primeira. Custou R$600, né? Mas o carro saiu brilhando, limparam até por dentro do motor, essas coisas, fizeram serviço completo. Higienização e o polimento. Foi lá na Master Cleaner lá do Qatar. E aí, beleza. Carro, show. Isso foi à noite. Aí eu falei assim, agora seguinte, eu vou usar meu Jaguar. Vou sair 7 da manhã, vou dar um meu rolê de Jaguar XJL. E para minha surpresa, pro meu primeiro quase infarto, o carro acordou assim. Ele tava todo tirando uma soneca, tava assim, deitado, pô. Só o dono pode dormir, o Jaguar também tinha que dormir um pouco. O carro tava em, fala que é jacket mode, alguma coisa assim. Não sei se o Walter pode me corrigir se eu falei errado. Liguei na concessionária da Jaguar, não, desculpa, minto. Eu liguei na onde higienizou o carro, porque eles higienizaram o motor, essas coisas, pensei, vai que achou que tinha feito alguma coisa que tivesse... Dado um curto, sei lá, né? Liguei lá e falei assim, ó, o carro tá torto aí, né? Aí o cara falou assim, como assim? Não é possível, traz aqui. Levei lá, o cara olhou e falou assim, bom, eu conheço o gerente da Jaguar aqui do Qatar, leva lá e se ele falar que foi a gente, eu arrumo pra você de graça. Ok. Sem custo nenhum. Aí você levou lá. Só que pra você chegar lá na concessionária da Jaguar, no Qatar... O bom dia. Só o bom dia custa R$500. Bom dia. Plim. Quinhentão. Só pra fazer o diagnóstico. Começou a maquininha. O taxímetro começou a ligar. Aí a April, que era uma filipina que me atendia lá na Jaguar, falou assim, deixa o carro aqui que a gente vai analisar qual foi o BO, né? Só que em compensação, eles te levam com esses R$500 que você pagou, te levam de Land Rover pra casa. Nome de Vogue com motorista. Com motorista. Pelo menos, né? A cortesia que eles te dão. Eu arranjava um problema qualquer hora, porque sai barato. Porque R$500 aqui você aluga, tipo, é duas diárias de um Corolla. Sem motorista. Sem motorista ainda, tem que devolver o carro. Não, o cara te deixa onde você quiser. Aí você foi fazendo pinga-pinga também, né? É brasileiro, né? Foi na lavanderia, foi encontrar os amigos, tirou onda de Range Rover. Falei pra ele, ó, eu tenho que pegar minhas roupas, deixei pra lavar aqui no dry clean, aí foi lá, parou, já... Aproveitei. No dia seguinte, a April me liga falando assim, ó, Mr. Bruno, o carro, a gente descobriu o problema, você fez algum tipo de alinhamento no carro? Ela falou assim, sim, fizemos no dia anterior, né? Ela falou assim, foi por isso, porque esse carro, logo depois você alinha, você tem que passar no computador. No computador. Claro. E aí foi a razão, né, do carro ter acordado, né, daquele jeito. Aí, bom,
Resolvido o problema. Resolvido. Agora eu vou dar a volta de Jaguar. É, porque ela não cobrou nada, ficou... Pelos 500 reais. Pelos 500 reais. Ela disse, ah, tá bom. Tá bom. Agora eu vou dar um rolezinho de Jaguar. Beleza. Aí os pneus que custou 1.000, já custaram 1.500. É. Tá vendo? Você tá vendo, Walter? Sempre tem uma continha a mais ali. Bom, aí eu até peço desculpas, porque a lista é grande, eu tenho que ver o que, que deu. Não, problema também agora. Não é tão grande assim. Peraí, deixa eu ver aqui. Aí depois você pegou e falou assim, agora eu vou dar de Jaguar. É, mas não foi assim, não. Só que não foi assim porque teve isso aqui, ó. Foi, é. Foi o seguinte. Tava andando. Não, foi o seguinte. Como o carro era metade meu, porque lembra que eu dividi com o meu, amigo. Meu amigo, porque ficou mais barato, né? Eu tava trabalhando, ele buscou o carro. Quando ele buscou o carro, ele já mandou um zap pra mim, né? Falou assim, ô Bruno, o carro tá com cheiro de combustível aqui. Aí eu, não. Que é agora? Aí ele chegou e falou assim, ó, já nem desliga o carro, para na garagem que eu vou descer e ver. Chegamos lá, o carro tava um cheiro de gasolina premium, pelo menos, né? Pódio, né? E eu falei assim, não é possível. Não tava pingando no chão, mas tava o cheiro, muito forte. De se alguém sentar no banco de trás, apagar. Ir pro hospital, digamos assim. Já ligamos pra April. Assim, aí, April, e já era maio já. Aí pro já não aguentava. Fala, Bruno, o que foi? Cartão de milhagem da Jaguar aqui. Nossa, virei VIP lá. Aí eu falei pra April, o carro tá cheirando combustível. Aí ela falou assim, traz amanhã de manhã. Beleza. Aí, juntamente, foi um combo, agora foi um combo. Porque no momento que a gente tava cheirando a área do onde é o local do combustível, a gente olhou para cima do teto e o teto descolou. Tem da árabe. No lugar certo, hein? Aí eu falei assim levei no dia seguinte para April e falei assim, April, o carro tá com cheiro de combustível e o teto descolou. Tem como aí, né? Ela falou assim, ó, cadê os 500? Aí, né, eu paguei os 500. Aí ela falou assim, bom, a gente vai ver. Ah, teve que pagar antes? Eles cobram antes? É pra fazer o diagnóstico, né? Ué, mas depois que faz o diagnóstico, tá aqui. O diagnóstico tá aqui. Não, mas... não, é antes? É antes, você paga, paga 500 antes. Né? Olha aí, ó. Pra você aprender, viu, Walter? O Walter, ele cobra depois. Tem que cobrar antes. Ela paga antes, né? Pelo menos você já cobra ela de roupa, porque eu voltei no... Se o carro pegar fogo, já recebeu, pronto. Vamos lá. É. Aí pagou os 500. Aí ela falou assim, vou analisar qual é o problema do combustível, né? Mas ela já me adiantou que o descolamento do teto, né? Ela não faz. Ela, o trabalho de tapeçaria. Ela falou assim, ou troca tudo aqui na Jaguar, ou você arruma em outro lugar. É, obviamente, outro lugar. Outro lugar. Aí você foi lá no Ahmed. Não, Ahmed, ele... Não, calma, vamos por partes. Voltei de Land Rover pra casa. Você voltou de Vogue, de novo. Fazendo pinga-pinga. É lógico. Uber Pool. Fui no mercado agora. Botou todo mundo, foi no mercado. É. Aí, no dia seguinte, ela já tinha me falado assim, o seguinte, ela já tinha me dado duas expectativas. De um infarto pequeno. Ou fulminante. Entendi. Ela fala assim, ou uma peça de plástico, que a gente tem um histórico de recorrência nesse XJ, ou é o tanque. E o tanque era 7 mil e a pecinha de plástico era 2,5. Aí eu voltei pra casa assim, ó. Dois. Rezando. 2 mil, desculpa. 2 mil. Aí os 500 foi o diagnóstico. Mas aí ela cobrou 1.500 depois. Não, era... 2 mais os 500? Isso. Oi, Walter. Tá cobrando pouco, hein, velho? Repensar os valores aí, viu, meu? Olha, 2 mais os 500, 2,5, já morreu 2,5. É. Aí, no dia seguinte, ela me ligou, Mr. Bruno. Bruno. Pecinha de plástico. Nossa, graças a Deus. Trocaram a peça, demorou um pouquinho, mas trocaram. E logo em seguida já fui no Ahmed. Aí, o Ahmed.
Aí o Herbert chegou e falou assim: bom, essa tenda árabe dá pra consertar. Não, é assim, não mas é vai te custar. É. Não foi com ele, foi com um amigo dele, especializado em tapeçaria, que era do lado, uhum. E que era Bangkok. A Bangkok Serviços cobrou 2,5 para colar o teto. Para fazer o trabalho do tecido de novo, aquela coisa toda. Quer dizer, morreu o Cincão e ele ainda não andou no Jaguar. Não. Cincão nada, morreu mais. E eu, como trabalhava na área da aviação, nem podia desfrutar do zero do carro, porque quando eu chegava no Qatar, cadê o carro? Na oficina. Beleza. O carro, depois de alguns 5 dias por aí, o carro agora está higienizado, teto colado, combustível no tanque. Agora eu vou andar de Jaguar. Agora ele vai andar de Jaguar. Só que não. Calma. Esse espaço de tempo da compra até esse exato momento é quanto tempo, mais ou menos? Foi um mês. Foi um mês. Um mês. Foi o mês do inferno. Foi assim, foi o... Ali você já começou a me xingar, já. Nossa, eu tava xingando muito o Cadu, porque eu acompanhava o Cadu nas mídias dele há muito tempo. E aí eu tomei a coragem por causa disso daí, né? Tem o restinho de rico. Vai, compra. Beleza. Por que não conseguiu andar? Nossa, então, agora que eu vi aí. Eu falei, a lista é grande. Seguinte, o carro tava em condições de andar, só que agora o carro tava fazendo barulho no teto solar. Eu falei que era na região do teto solar, eu sabia que era por ali. É um barulho de tipo vibração. Você falou, é culpa do Ahmed. É culpa da Bangkok. Da Bangkok. Aí eu voltei na Bangkok e falei assim, ó, o carro tá fazendo um barulho no teto. Aí ele falou assim, mostra aí. Aí o cara andou. Os caras são meio mal educados lá, tipo. São. Mostra aí. Mostra aí, é tipo mostra assim. Mostra aí. Show me. Bem assim. Aí eu dei uma volta no quarteirão com ele e realmente tinha um barulho que era chato. Quando você passava numa lombada, você sentia tipo. Tec-tec. Era um negócio chato, assim. Aí pra você ter você um não compra mesmo. Um Jaguar desse pra ficar ouvindo um tec-tec, né? Barulho de Uno, né? Vai. Aí deixamos na Bangkok e o cara falou assim: vou refazer o serviço pra ver se tem algum problema nosso. O cara descolou, colou e o problema persistiu. Só que o cara da Bangkok me ligou no dia seguinte e falou assim, ó, Mr. Bruno, o seu carro não liga. Sim. O quê? Como assim? O carro tava ligando quando eu deixei pra você. Ele falou assim, ó, pode ser que a sua bateria do controle tenha descarregado. Você pode trazer sua chave reserva? Tá bom. Ah, e detalhe, toda vez que eu... Agora... Eu não tava indo de Land Rover pra casa, tava agora pagando Uber, né? De táxi lá, né? Andando pra Zimbabá. Mas o Uber lá também é bom. Depende, né? Depende. Não? Tem bons e ruins, né? Eu tava indo no econômico, né? O econômico é o quê? Um Toyotinha? Era um Civic. Civic? Ah, é bom. É o Black aqui, porra. Enfim. Aí, chegando lá, com a outra chave reserva. Nada. Nada. O carro não liga, não faz nada. Acabou, desgracei minha vida. Era. Eu tenho um peso de papel com o nome Jaguar. Aí eu liguei para April e falei, April. Oh, Mr. Bruno, how are you? Come here. Vem tomar um café. Vem tomar um café. Teu café tá te esperando aqui, Bruno. Aí ela falou assim, ó. Eu falei assim, o carro não liga. Aí ela falou assim, ó, tem um modo, tem como ligar o carro sem o keyless, né? Que a chave era o keyless. Eu não lembro o que tinha que fazer, mas tinha uma maracutaia que você faz que o carro liga. E o carro ligou. Tem que dar umas bombadas no freio, de coisa, faz ver qual que é, aonde tá indo o vento, não sei o que, aí os árabes vão empurrar, aquela coisa toda, faz, aí liga. É que você abre a chave, tem um negócio lá dentro, aí faz uma maracutaia. E o carro ligou. Ele tira a chave do valet, né? Aquela chave do... Tem uma chavinha lá dentro e, enfim. Ligou, o carro ligou. Aí eu falo assim, ó, agora o cara da tapeçaria vai comigo na concessionária pra ver se o problema foi ele que causou. Aí fomos na concessionária da Jaguar e fizeram lá um... Ainda bem que não cobraram os R$500 agora. Ainda... Não cobraram? Não sei por quê. Não cobraram. Eles ficaram com dó, né? Falei, mas coitado. Aí o cara fala assim, ó, é o fusível do Keyless. Fusível ou relé? Eu até peço desculpas, não sei. Deve ser o relé do Keyless. Queimou.
porque quando o cara da tapeçaria puxou o teto, ele não aterrou o fio lá e queimou. E quando queimou, R$500 para o fusível. O relé, desculpa. Por isso que eles não cobraram os 500 aqui. O café tá sempre incluso. Já tava lá, incluso. Já tava incluso. Aí eu falei pro cara da tapeçaria, ó. Foi você que não fez o serviço direito, então você que tem que arcar com esses R$500. E ele arcou. Ele pagou? Daquele jeito, né? É, mas não fui eu. Ele pagou assim, mas dizendo assim, não fui eu. Não fui eu, mas eu pago, tá bom. Aí, a minha sorte é que quando o cara da Jaguar que viu que tinha queimado o relé, eu já perguntei pra ele, você sabe de alguma coisa que pode estar vibrando no teto, que pode ter uma recorrência aqui? Ele falou assim, é o teto solar. Aí eu falei assim, como assim? É por causa da temperatura aqui, o teto solar ele meio que se desloca pra cima. E aí fica batendo na lataria. O trilho? Ou o maquinário ali, o motor? É uma coisinha ali que se você olhar por fora, você vê que não tá nivelado. Tem um tequinho pra fora. Tá. Aí, beleza. Ah, e desculpa. Quando, esqueci de falar que deu R$49 pra trocar a bateria da chave. Porque a gente achou que era a bateria da chave. Bateriazinha da chave. É. Então, R$49 mais os 500 do relé. 550 pau. É. E não voltei de onde eu vou. E não voltou. Porque agora eu voltei de Jaguar. Voltei de Jaguar. É, dessa vez você tinha voltado de Jaguar. Aí, o que eu fiz? Lembra do cara da higienização? Quando ele me recomendou pra... Pra Bangkok. O cara da Jaguar mesmo, da higienização. O Ahmed. Não, o Mohammed. É outro cara. Onde eu fiz a higienização do couro e tudo mais. Ele, pela essa dor de cabeça do carro ter acordado torto, ou por pena, não sei. Ele me deu duas. Comprou um Jaguar. Dá mais uma lavagem pra ele. Ele me deu duas lavagens, dois vouchers de lavagem premium. Aí eu falei assim: bom, levei o carro lá na higienização e falei assim: ó, o carro tá com um problema no trilho aqui do teto solar. Tem como vocês darem um jeito com esse voucher? Beleza. Arrumaram. Pronto. Resolvido. Um carro não tem barulho, não tem vazamento. E lá suja muito, né? Porque tem muita tempestade de areia, né? Então, aí você falou, agora eu vou andar de Jaguar. Teve mais problema? Teve. Aí quando ele finalmente andou com o Jaguar dele... Não, mas isso aí foi um pouquinho depois. Foi um pouco... Ainda teve mais coisa no meio? Não. É... Ah, teve do... Você contou? Ah, sim. A primeira volta do Jaguar. Não foi a primeira. Eu já estava, usufruindo do carro por uns 2-3 meses. Tava dirigindo o carro. Você tava começando a perder aquele medo, tipo, nossa... Não vai dar nada. Porque tem um momento do resto de rico, quando começa a dar um problema assim, você fala assim, putz, será que é hoje? Não tem? Não dá um pouco assim? Nossa, é hoje que vai me deixar na mão? Você nunca sabe. Aí você já tava perdendo um pouco o medo. É, eu já tava de boa, né, digamos assim. O que que acontece? O carro, eu já sabia que a bateria dele tinha, não tava... Tava no final da vida. Final da vida, exatamente. Porque até o farol do carro chegou a piscar uma vez no trânsito. Eu falei assim, bom, como eu já sabia que eu ia só ficar com o carro por um ano, que eu já tava com intenções de voltar pro Brasil, eu falei assim, vou deixar até não aguentar mais essa bateria. Beleza. O que acontece? Eu tava dirigindo um dia, uns 80 km por hora, e eu vi o farol fechando, e era pra fazer um retorno, aquele retorno em U. Tá. U-turn. Aí eu falei assim, o farol tava em amarelo, eu acelerei e já deu U-turn. Tração traseira, o cara quis dar uma brincada também. Óbvio. Vai falar que não, mas... 385 cavalos, 55 kg de torque. Então, dá pra dar uma brincada. Dei, né? Aí... Para minha surpresa, o carro começou a fazer um barulho, tipo, de... Sabe quando você entra no carro que o carro não tá ligado? E aí o câmbio já foi pro neutro e o carro desligou. Era o câmbio, aquele que eles chamam de câmbio bolinha, né? Bolinha. Tá. E ficou piscando o neutro, ficou piscando. Vermelho, preto, vermelho, preto. Você falou, putz, aí eu já... O que eu fiz? E eu tava na avenida, hein? Já tive que jogar o carro pra acostamento, pra não dar um acidente. Aí eu... Botei no parque, dei uns 2 minutos e o carro ligou. Rezou dois Pai Nossos, agora vai ligando. Não, mas o carro ligou. Ligou. Aí eu, beleza. Esse problema voltou a acontecer mais duas vezes.
Eu não cheguei a querer resolver isso, mas creio que foi por causa da bateria. Creio. Eu vi que você gastou 1.400 de bateria, ou não? Não, não troquei. Não esse trocou. Era o preço. O preço de uma bateria nova era R$1.400. Mas o carro era start-stop, né? Era start-stop. Ele, por isso que a bateria é mais cara. Mas aqui essa bateria é bem mais cara, né, Walter? É uns dois pau e pouco. Essa não. Bateria aqui é uns 2,5. Uns dois Nossa. Pau e meio, é. Aí! Começou a esquentar no Qatar. Começou as altas temperaturas. Tava menos, tava 40. Aí começou a ir pros 50. Pros 49, você falou que 50 não pode trabalhar, né? É, porque lá no Qatar, se falar que tá 50 graus, ninguém pode trabalhar. Então eles falam que tá 49,9. Bem isso. Aí começou a esquentar, né? Eu falei assim, bom, naquela época. Eu tava andando com o Jaguar de vidro baixo, né? Eu tava. Não tava ligando as pra você. As vantagens de você andar no primeiro mundo. No primeiro mundo, né? É. Então, quando agora eu comecei a ter a necessidade de levantar o vidro e ligar o ar-condicionado, não gelava. Aí eu falei assim, ficar suando dentro do Jaguar. Aí é sacanagem, né? Aí eu falei assim, não é sacanagem. Possível. Aí, quem arrumou o ar-condicionado foi o Ahmed. Aí eu voltei no Ahmed. E fala assim, ó, Ahmed, o ar-condicionado eu não cheguei a usar depois que se arrumou. Então eu não sei se não foi completo o serviço ou se deu uma coisa in between, né? Tá. Nesse meio tempo. No meio do caminho. Aí ele fez a inspeção dele lá, gratuita, e viu que tava. Alguma coisa tava meio solta, aí ele deu uma apertada e colocou gás lá. Perfeito. Voltou a vida. Voltou a vida, ar-condicionado no talo. Agora sim. Agora eu vou andar de Jaguar. Agora eu vou andar de Jaguar XJL. Aí, é aquela coisa, né? Quando não é a máquina, é o homem que é o problema. É. Aí, um belo dia, eu tava dirigindo e eu tinha que estacionar o carro. E lá no Qatar é muito comum as pessoas estacionarem o carro na calçada. Então, existe essa guia da calçada normal. E então eu falei assim, bom, não tem lugar para estacionar na rua, então vou estacionar o Jaguar também em cima da calçada. Passei as rodas da frente, e o carro, como ele é longo, né? Quando chegou na roda de trás, foi... Ele ficou meio preso, você precisava dar uma aceleradinha. É, e foi bem na hora, eu juro pra vocês. Meu celular, não sei se tocou, fez um sinal que eu meio que me distraí e dei um tapa mais forte. E aí o carro passou do ponto e tocou na parede. Aquela beijoca que estraga o farol e o para-choque dianteiro. Trincou o farol. Trincou o farol. Trincou. O farol funciona. Olha lá. Perfeito. Está ali, ó. Está ali. Diretamente do Qatar para o Tupiniquim. Eu trouxe ele. O farol aqui. Está trincado bem. Mas ele está 100% funcional. 100% funcional. Que eu falei assim, bom, já faltava mais ou menos uns 3 meses para eu começar a querer vender o carro, porque eu já tinha intenção de voltar para o Brasil. Então eu falei assim, bom, eu não vou querer vender o carro com isso, trincado. Então eu fui lá no Ahmed. Eu tô achando que teve um cartel aí do Ahmed, do Bangkok e da April. Os caras se juntaram contra você. Eu tô achando que não é possível. Basicamente. E o cara da higienização também. O cara da higienização também. É. Aí eu falei pro Ahmed, ó, quanto que é pra pintar o para-choque? Ele, 400. Barato. É. Metade, ele pintou só metade do para-choque. Eu não sei se existe essa... Ele falou... deve ter pintado só um pedaço, né? Ele pintou, tipo, parte de cima. Daqui pra cá. É, restaurou o para-choque. Então foi uma encotadinha só. É, só deu uma descascada na pintura, digamos assim. 400. Aí eu falei assim, e o farol? Aí ele falou assim, bom, eu vou no scrapyard, que é o... É um... Desmanche. Desmanche. E vou ver se eu acho um XJL lá pra arrancar dele lá. Aí eu falei assim, e quanto custa? Aí ele falou assim, a gente cobra... É assim, tem uma lei no Qatar que eles cobram metade da concessionária. Entendi. Aí eu, beleza, fui na concessionária. Já pra ter uma ideia do infarto. Aí eu fui na concessionária e perguntei. Que os caras gostam de sofrer também. Os caras vão no lugar mais caro pra saber o preço. Quanto? Fui na Jaguar e perguntei quanto custa o farol esquerdo no Jaguar XJL 2010. Pra minha surpresa, R$6.100.
para os valores do Tupiniquim, vai ter gente que vai falar que é um absurdo isso aqui. Não é tão caro. Tá caro, Walter? Não tá tão caro. Numa concessionária, um farol desse que é com luz de LED diurna, farol xenon, tudo, e LED ali, no... não é caro, mas são R$6.000. E eu falei assim, bom, obrigado, né? Só para já ter uma ideia, porque se ele achasse no... Mas a April não cobrou R$500 pela consulta. Não, para saber. Ainda bem. Não para saber. Ainda bem. Aí o Arremed me liga e fala assim, ó, a gente achou de um 2013, e 2013 não é o mesmo. É diferente, é diferente. É o facelift. Aí eu falei, meu, e agora? ebay.com. ebay.com, farol esquerdo, Jaguar, 2010. Aí a China Lativia. Quanto? R$3.800. Uma pergunta, quanto que pagou de imposto? Da importação? É, do farol. Zero. Segunda coisa, quanto tempo demorou da Lativia pro... Cinco dias. Aqui, se você manda um Sedex 10 pro Rio de Janeiro, demora mais, tá? Tô zoando? É verdade. Manda um Sedex pro Rio de Janeiro. Tem uns amigos do Rio que a gente manda coisa direto. É mais fácil eu pegar o avião e ir pra lá, coisa, entregar do que chegar um Sedex lá no Rio, pô. Te falar, viu? Bom, aí chegou, você pôs, você gastou no total R$4.200. É, foi o farol, 3.800, mais a pintura, 400, e o Arremed, já como era já amigão dele, né, botou de graça pra mim. Aí... Mas teve que passar o computer, né? Teve. Não, o computer era na April. Ah, você teve que levar na April. Não, eu fiz no Arremed. O Arremed é um Walter do Qatar. Não, tudo bem, mas quando colocou o farol novo... Não precisou. Não precisou? Não. Oh. Eu não sei como, mas eu percebi que ele tava com olho. Porque se você dirigir à noite, o original ia um pouco mais longe e a parte ficou 80% da onde chegava o outro. O Jaguar ficou meio amaral, assim. Tudo bem, tranquilo. Então, talvez se no lugar de jogasse no computador por mais R$500, ficaria no zero. Acho que talvez o Xenon já tava com a vida também. Não, o bom que não tava chegando o novo. Então, você não comprou um zero. Comprei zero, era zero. Ah, não era seminovo? Não, era zero. Ah, então tinha alguma coisa de... Era zero. Ah, bom, pelo menos o que ele alega, né? Aí, o que acontece? Pintou o carro, farol novo, fechou. Aí, o que mais teve? Não, aí você aproveitou um pouco o seu Jaguar, né? Porque você andou aqui 11 mil quilômetros, tá vendo? Os caras ficam falando mal... Mas andaram 11 mil quilômetros com o carro. 11 mil quilômetros em 11 meses. Foi mil quilômetros por mês. Ele gastou 2.156 litros de gasolina, Walter. Quanto que dá isso aqui na Tupilândia? Vamos pôr a R$5 a gasolina? Podium, assim, Podium. Que não é 5, é 6, mas vamos lá. Vai dar seus Czinho. R$11.000 de gasolina. De gasolina. Tá. Só que ele tá lá no Qatar, né? Você chuta quanto foi de gasolina. Fala alto pra sair aqui no microfone. Tem nem ideia? Mais de 5 ou menos de 5 mil? Por 2 mil litros de gasolina. Prêmio. 2.156 litros de gasolina. Mais de R$5.000 ou menos de R$5.000? Ah, e a prêmio, hein? Não é a prêmio, a pódio. Foi mais de 5 mil. Quanto que você... Você vai pagar o jantar hoje. Ele gastou 3.600 de gasolina. A gasolina lá é 1,69. Olha lá, vai pegar uma supercharger e viver no Qatar, pô. Você gastou no total do carro? Ele fica falando, fica brincando, falando coisa assim. Mas ele comprou o carro por 44. Sim. Gastou 11 mil no carro. Foram 50. Isso contando com seguro. É, o seguro. E com combustível, a conta fechou em R$55.700. Lembrando que é um para um, o seguro custou só R$700, mais ou menos, porque é o seguro só de terceiros.
que é o mesmo preço mais ou menos daqui, você faz lá com franquia no seguro terceiros. O documento, vi aqui, R$150 de documento. É, quando eu transferi o carro pro meu nome, foi R$150. R$150. No aplicativo, hein? A pergunta é, você depois vendeu esse carro ou vendeu pro teu amigo, ele ficou lá, você voltou? Não. Como então, é que ficou esse carro? Como o carro tava meio a meio, aí ele também já queria ir embora do Qatar. E eu falei assim, vamos vender. A gente anunciou e vendemos para um colega do trabalho. Por e, quanto, você lembra? É, ele me deu uma canelada aí, né? você tá saindo do país, aí não tem como, né? Você tem que aceitar. É, porque não tem jeito, você tem que transferir o carro, não tem como. É, então. E aí foi 35. Porra, você perdeu o dinheiro, hein? Mas eu cheguei a botar... Agora eu senti também aqui, um pouco da dor do estômago. Mas em condições normais você venderia por uns 44 que você comprou? Não. Porque foram 11 meses. Foi 11 meses. Aí, o que é que acontece? É um carro que muita gente tem medo de comprar, né? Tinha muitos amigos meus que não queriam, infelizmente. Aposto que a April não tem medo nenhum disso. Eu falei assim, não, eu quero ser feliz, vou comprar o carro e mesmo que eu perca, pelo menos compensou o Uber. Se eu não estivesse pagando Uber, se eu não estivesse dirigindo Jaguar, eu estaria pagando Uber. Então, ficou a elas por elas. Mas assim, você vendeu por esse preço porque estava na situação do tipo, tô saindo do país, eu tenho que vender porque não tenho como o carro ficar aqui, não tenho onde ficar. Aí o cara aproveitou da situação também e jogou um pouquinho lá embaixo. Ele queria pagar 33, aí foi... Ah, oh, meu, 33 também, né? Falava comigo, eu pagava 33,5, pô. Num XJ longo? Aí foi 35. 35, vendeu e... Mas no final das contas, você gostou do carro? O que você achou do carro? Olha, gente, por pagando 44,5, né? Se não tivesse dado nenhum problema, o carro... não sei se o Cadu vai atrelar algum... foto do carro depois no vídeo. Várias, tudo que você mandou aí já tem foto. Tem um material que vai ter aí no vídeo. Vocês vão ver que o carro era fenomenal. O carro todo de madeira por dentro. O carro potente. Um carro que tinha presença. Eu andava, quem olhava, eu juro pra vocês, você poder falar um negócio assim no trabalho, né? Eu tenho um Jaguar. Todo mundo. Você tem o quê? Um Jaguar. Então, mas o seu tinha o gatinho na coisa, né? Não. Ah, não. Pô, você foi tantas vezes lá na April, podia ter comprado a porra do gatinho. Não tinha. Não, um Jaguar sem igual uma Mercedes sem estrela sem no capô. Não, esse não tinha. Mas valeu a pena. Repetiria, faria de novo essa experiência. Tá vendo? E trouxe ainda de brinde. Esse farol. Aliás, eu já tinha visto Instagram de cachorro, Instagram de gato, Instagram de farol nunca. Tá aí o Instagram do farol, qual que é o Instagram? Farol do Jaguar, tudo junto. Porque quando eu vim pro Brasil, a minha ideia era fazer esse farol virar como se fosse uma peça de decoração. Falei com o Walter e realmente ele falou que se botar um conversor, né, Walter? Botar um conversor, uma adaptaçãozinha, coloca na tomada e ó, você tem um farol de Jaguar iluminando sua sala de estar. Depois da sua história eu tô com medo. Depois de todo o histórico eu tô com medo de pegar fogo na casa. Tinha sobrado do Jaguar. Tanta desgraça. Só tanta coisa que aconteceu, só sobrou o farol do Jaguar, porra. Olha, vou te falar, você vê que a experiência, é legal a gente ter essas experiências assim, do pessoal que assiste o programa mesmo, porque são experiências da vida real. Uhum. Você acabou de me dar uma ideia boa, vou chamar de Resto de Rico Stories. A história da vida real de um resto de rico. Porque eu vejo o pessoal fala, mas ninguém se arrepende no final. Porque é uma experiência sonho, legal. É um sonho, uma vontade. Você é legal. Um Jaguar desse novo lá deve ser uns 100 mil, 140 mil reais. Não, novo? Não, era mais. Era mais? Era 300. Zero? 300 mil. Você comprou por 44 cruzeiro. E o detalhe é que o 2019 era exatamente a mesma cara do 2010. Então ele tava ali. Eu tava na geração atual. A única coisa que mudava pra não dizer era que um pouco de facelift, né? Facelift de farol. Do farol só.
só o farol e o motor virou V6 a partir de 2013. Ou seja, o meu era V8. E não, não era V6 turbinado, não. E tinha o V8 Supercharger, que é, né, é o mesmo das Range Rover, né? Isso. Das 510 cavalos. O meu era 385 cavalos, V8. O, depois os V6 virou V6 com 285 cavalos. Tiraram 100 cavalos e tiraram dois cilindros. Enfim. A vida ficando chata. Meu querido, muito obrigado. Muito obrigado, mais uma vez aí por assistir o programa, por compartilhar um pouco a história do teu Jaguar. Fico feliz que, apesar disso tudo, você comprou da maneira certa, fez as coisas certas e teve uma experiência legal com o carro. Sim. Que andou 11 mil quilômetros, tá? Sim. Então, gente, muito obrigado aí mais vez. Espero que vocês tenham gostado. Quem tiver histórias legais assim de resto de rico, entre em contato com a gente, vem participar aqui, vamos falar um pouco. Ah, eu tenho uns amigos que tem S-Baleia, tem umas ideias muito legais aí pra vir, tá bom? Tchau, gente. Obrigado. É isso aí, galera. Obrigado mais uma vez, Autoberg. E farol do Jaguar, hein? Farol do Jaguar. Abraço.